mamãe que contou, né, Tiago? São 7h40 da manhã e eu estou aqui finalizando, dando os últimos retoques na decoração do Smash Filho. Tomou um momento, né? Então ele acordou umas 6 horas mais ou menos, 6h30. Daquela hora ele tá dormindo. Então eu tô finalizando aqui algumas coisas. Aqui, ó, são madeirinhas que eu tô fazendo. Depois eu mostro pra vocês direitinho. Prontas, né? Mas ó, o nome dele é Leon. É bem fácil, né? O nome, ó, VGA ou VGA. Contornei aqui também. Peço perdão pela minha voz, é porque, né, acordei faz pouco tempo. Aqui, ó, e a gente vai fazendo tudo à mão, com carinho, né? Tá bom? Então é isso. Depois eu mostro pra vocês como que vai ficar. Fala galera, tudo bem? Os preparativos pra festa do Leon. Tô fazendo aqui umas caixinhas de acrílico. Essas aqui são as lembrancinhas feitas pela Val Festa, que é daqui onde eu moro. É uma loja especializada em festa, né? E aí, tô cortando papel crepom amarelo, porque o tema vai ser Guilherme Tadinho. Eu tive a ideia de pegar essas caixinhas em acrílico, casquinha de ovo. Fui juntando, a gente foi usando, eu lavei, fui quebrando também, pra caber nessas caixinhas já, né? Tô soltando as tiras do papel crepom e tô colando com cola quente na caixinha, ó. E aí tá ficando assim, ó. Eu tô colando o ovo, a casca de ovo, na caixinha mesmo aqui, ó. Aqui. E aí vai ficar assim. E a arte toda foi feita pelo pessoal da Val Festas aqui. Aqui, ó. Oh, Leon um ano. Você quer ver isso aqui, mas não dá. Sozinho você não pode ver. Ó, minha sogra tá aqui, ó. Dá um oi, dona Gretchen. Oi. Ó, tá a Lana. Ó, o Leon ali. Ó, mudeu o aniversariante. E aí então tá ficando essa lembrancinha, tá? Depois eu mando foto pra vocês, vou mostrar como tá ficando. Tá bom? Mas tem vários os personagens da turminha. Então é isso. E por último, mas não menos importante, a lembrancinha que eu falei pra vocês. Eu tirei foto, vou até passar as fotos daqui a pouco aqui no vídeo. E que é a lembrancinha, ó. Como ficou já montado. Ó, o crepom por dentro, imitando feira, né? Essas coisas. Gema também pode ser do ovo. E aí a gente colocou aqueles M&M's pequenininhos. E essa arte aqui personalizada, de Leão Humano, novamente foi da Val Festas, que é um pessoal daqui onde eu moro que faz personalizado. Bom, ó, ovinho de plástico, aí a gente colocou algumas galinhas pintadinhas também na mesa e tal. Então eu vou passar as fotos agora pra vocês verem, tá? Bom dia, tudo bem? Então, hoje é o dia seguinte, pós-aniversário do meu filho, então não repara a cara de cansado do jeito que eu tô. Mas eu resolvi filmar porque ontem não deu tempo na correria de arrumar tudo, pra decoração, né? Então, vamos começar. Aqui umas bandeirolas. Não reparem. Nas
sujeira que tá aqui, mas eu fiz umas bandeirolas em EVA. O nome do meu filho, Leon, e os personagens do tema da festa, que é a galinha pintadinha. Se dá pra ver? Já vamos com a câmera frontal. Aqui a mesa não tá montada, mais uma vez igual do batizado, né? Eu tô filmando no dia seguinte, tá? A gente já tirou boa parte porque tinha bolo, essas coisas. Esse aqui é o bolo fake que eu fiz. Muitos gostaram. Eu não vi nenhum bolo parecido. Como meu filho, ele tá fazendo um ano, né? Que é um ano. Ele gosta muito do pinte amarelinho, eu resolvi fazer aquele pinte amarelinho que dá pra encontrar na internet. Que é ele assim, né, com a casca de ovo na cabeça, embaixo. Só que eu resolvi fazer de crepom, EVA aqui, o pouquinho dele, né, metade do corpo. E resolvi colar com casca de verdade de ovo. Aqui, ó. E aqui eu tive a ideia de fazer como se fosse uma caixa de presente. Aqui tem uma fazendinha. Esses aqui foram um palito de sorvete. Eu tive todo o cuidado de fazer as pintinhas também, com simples pintinha da galinha pintadinha. Escrevi popopó. É, o bolo fake ele é feito de papelão e eu fui colando e fui revestindo com EVA, tá bom? Esse aqui já faz parte do painel que estava grudado no TNT branco. Vai ter esse aqui. Agora ele tá todo já pra guardar, né? O marido fez a grama em EVA. Mudou no TNT, colocou na parede, porque ainda tem umas bexigas aqui que sobraram, bexigas personalizadas. E aí, ele fez, ele mesmo desenhou, ele só viu na internet e desenhou, ele não pegou molde nenhum. Fez o pinte amarelinho e a galinha pintadinha, que são os principais, tá? Eu fiz também uns potes pra doce, que acho que na hora a gente até acabou esquecendo e não usou. Mas eu fiz com um papelão, papel crepom, fiz até um lacinho, coloquei glitter e fiz a sainha de babado também. Esse aqui é EVA. Fiz também o sapo cururu, eu segui tutorial. No box de informações eu coloco, onde eu peguei o tutorial. Ele não tá tão bonito, parece que ele foi atropelado. Mas é porque foi a primeira vez que eu fiz, então tem um desconto. Mas ó, todo revestido em EVA, é isopor. Tanto os olhinhos por dentro, é isopor, ó, essa bola. E aí o resto eu fui fazendo com EVA. A borboleta também. A borboleta aqui tá enorme. A borboletinha cresceu. O tom de roxo é diferente do tom original dela. Ficou assim, ó. A carinha, os bracinhos do meu marido que fez no papel cartão e colou. A asa eu fiz. Aí coloquei arame pra fazer as anteninhas. E aqui, ó, aqui embaixo, eu dei um jeito de colar com cola quente, um lacinho, um baldezinho que parece um cachepô, né? E coloquei crepom. Falando ainda da parte da borboletinha, a gente fez o poti-poti. Esse aqui é uma embalagem de sabonete. E aí eu fiz como se fosse um pote. Revesti com crepom, EVA escrevi, fiz as pintinhas e fiz como se fosse tecido isso aqui. Aqui as a perna de pau, também. Meu marido que desenhou em papel cartão. E ficou assim, olha que legal os detalhes. Show de bola. Aí aqui eu escrevi perna de pau, colei, mesma coisa. Fiz também um guardanapo, que vocês podem encontrar no YouTube também. Eu vou deixar também no box de informações. Aqui, ó. Mais uma vez,
Muita gente falou da gente seguir nessa parte de decoração, quem sabe um dia, né? Mas por enquanto a gente vai fazendo assim pra gente, né? Beijo, obrigada. E conhecem meu canal, se inscrevam no meu blog também, Mamãe de Cultura, blogspot.com. E saiba sempre as novidades. Então tá, tchau.